Fala rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, como vocês viram aí pelo título e pela thumb, parece um fim, mas não é um fim, até porque sempre o fim é um começo de outra coisa. Então, o que aconteceu com o meu canal? Fiquei 7 dias, 8, 9 dias sem postar vídeo, porém teve uma razão, e não é porque eu não tinha vídeo ou porque eu esqueci de vocês, mas sim porque eu fui bloqueado no YouTube. Infelizmente, eu já tinha tomado alguns anos atrás um aviso do YouTube em relação a um vídeo onde eu interferi com as diretrizes do YouTube, porém não teve muita coisa a ver, foi só num vídeo de Tente Não Rir. O YouTube tá bem chatinho com essas coisas e ele acabou me dando um aviso, porém foi 2 anos atrás. Há 8, 9 dias atrás eu tomei outro aviso, e no YouTube, quando você toma mais de um aviso, ou seja, no segundo, você tem uma penalidade. E a minha penalidade foi ficar 7 dias sem postar vídeo no meu canal do YouTube. E aí eu acabei que desapareci do canal. Não acabei postando mais nada, também não dei posição no meu Instagram, eu fiquei off. Nesse tempo que eu fiquei off, aproveitei para gravar outros vídeos, para fazer outras coisas, inclusive tô com outros projetos. Daqui para frente vocês vão saber o que vai acontecer. Só sei que fiquem ligados, você aí que quer se tornar um YouTuber, você que quer sair às vezes de um CLT e quer trabalhar com algo diferente. Eu mesmo trabalho me divertindo, eu faço dinheiro saindo, me divertindo, comprando coisas. Então, se você quiser aprender alguma coisa desse tipo, só aguarde que vai sair uma novidade para vocês, beleza? Mas enfim, obrigado pela paciência de me esperar aparecer novamente. Na próxima vez, não garanto nada, isso não é o fim, é só o início de mais uma jornada. Foi algo que poderia ter acontecido com qualquer um, até porque no vídeo que eu tomei esse aviso novamente não tinha nada a ver, foi de novo um tente não rir, só porque a gente chupou limão, o YouTube viu que era algo perigoso e aí ele acabou me dando esse aviso e eu tomei essa penalidade. Recorri, mas não dá em nada. Quando o YouTube faz isso, realmente tem que esperar o tempo. E aí eu acabei esperando, então esse vídeo vai ser curtinho, só para avisar mesmo o que aconteceu para vocês. Só sei que fiquem ligados nos próximos vídeos, que já vai sair vídeo amanhã ou depois de amanhã aqui no canal, e vai continuar nossa programação normal. Vai sair vídeo de unboxing, várias coisas que eu comprei. Comprei muita coisa aqui que tá aqui na minha frente agora e vocês não estão ligados no que é. E vai sair vídeo do comprando essas coisas, fazendo unboxing, várias coisinhas de comida também que vocês já gostam. Assim. Mas enfim, então aparecendo só para avisar para vocês. Então deixa o like no vídeo aí, compartilha esse vídeo aí pra galera que é inscrito no canal e ficou sem entender o porquê que eu fiquei sem postar vídeo. Compartilha esse vídeo, já agradeço a paciência de todos e só bora. Fechou? Que agora a gente vai voltar mais forte do que nunca, postando vídeo quase todo dia. Eu acho que eu vou voltar todo dia, vou botar todo dia vídeo aqui pra vocês. Fechou? Então comenta se vocês querem vídeo todo dia aqui no canal do YouTube. Já me segue lá no Instagram, tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!